Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu sou a Bai Barbosa e bem-vindos a mais um vídeo do canal. O assunto de hoje é bolar no samba. Mas, primeiramente, eu quero dizer para vocês que eu estou muito feliz que hoje está completando um mês que eu criei o canal aqui no YouTube e nós somos mais de 400 inscritos, gente. Eu estou muito feliz, quero agradecer muito a vocês, tá? Por quem se inscreveu, quem acompanha meus vídeos, quem comenta. Gente, ó, um beijo para vocês, muito obrigada mesmo. Não se inscreveu, se inscreve, clica no gostei e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo do canal, tá bom? Então, gente, primeiramente eu quero falar o que é bolar no santo. Bolar no santo acontece geralmente quando tá tocando para os orixás, cantando e tal, num culto de orixás, e de repente uma pessoa que não é iniciada no candomblé, ela cai no chão desacordada. E por que isso acontece? Porque a energia do orixá passa pelaquela pessoa que não está preparada para receber aquela energia toda e ela acaba perdendo os sentidos do seu corpo. Qual é a sensação que a pessoa sente ao bolar? Gente, eu já bolei duas vezes, tá? E a sensação é como se você estivesse desmaiando mesmo. Você perde os sentidos do seu corpo, fica lá e não consegue se mexer e nada. É como se tivesse desmaiado. Zelador, a zeladora pega a pessoa, leva para o lugar que é sagrado, aos orixás, que é o roncó, e lá faz os procedimentos que é feito quando a pessoa bola. Mas para que a pessoa bola no santo? O bolar no santo significa que o orixá daquela pessoa está pedindo a iniciação. As pessoas perguntam, né? Já ouvi muito as pessoas falarem que quando bola, é obrigada a raspar, só acorda se tiver raspado já, só acorda careca. Ah, fulano bolou lá, só acordou careca. Gente, porque se eu bolar, eu sou obrigada a raspar? Se eu não raspar, eu vou morrer? Eu vou perder tudo? Meu santo vai me castigar? Sabe por que a resposta para todas essas perguntas é não? Porque os orixás são seres extremamente evoluídos, são seres extremamente iluminados. Estão aqui para passar essa luz para a gente, estão aqui para nos ajudar a evoluir também. E não estão aqui para punir ninguém, para massacrar ninguém, para tirar nada de ninguém. A iniciação é uma coisa que só a pessoa tem que decidir fazer. Por mais que ela tenha bolado uma, duas, três, quatro, cinco, não importa, se a pessoa não quiser fazer, ela não é obrigada a fazer. E ela não vai ser punida por isso. As pessoas acham que o bolar é porque tem que sair correndo para fazer e não é bem assim. É o pedido do orixá para fazer e não uma ordem do orixá para você fazer. As pessoas confundem muito essas duas coisas. Saber a hora certa de você fazer seu orixá? É aquela hora que você olha assim no espelho, você olha pra você e você fala assim, essa é a minha hora, eu quero. Não tem como, você sente que você quer, porque você quer entrar naquele roncó, porque você ama o seu orixá, porque você ama a religião, porque você quer que você e o seu orixá se formem uma força só, entendeu? Porque você quer se fundir o seu orixá. Então, nunca entre num roncó para se iniciar por medo ou para tirar alguma vantagem disso. Vocês entrem para se iniciar se vocês estão fazendo aquilo por amor ao orixá. Porque é uma prova de amor, um sacrifício que a gente está passando pelo nosso sagrado, gente. E quanto mais amor você botar aquilo, mais amor você vai receber de volta. E falar, não, mas a minha vida ela só melhorou depois que eu fiz o meu santo. É claro, porque você entrou ali com amor.
porque você entrou ali provando que você ama o orixá. E nisso, ele te prova também que te ama. É uma reciprocidade, entendeu? É, os orixás jamais vão passar por cima de um direito que foi dado por Deus a gente, que é o livre-arbítrio. Eles respeitam o nosso direito de escolha, a nossa hora. Eles sabem que a gente tem o nosso momento. Eles nos conhecem, às vezes, mais do que a gente mesmo. Então, não deixem que façam dos nossos orixás tiranos e carrascos que vão castigar a gente porque a gente não está fazendo aquilo que dizem que eles estão nos obrigando. Porque não é verdade, gente. Eles respeitam o nosso livre-arbítrio que foi dado por Deus. E se Deus deu esse direito pra gente, não tem ser nesse mundo que vai te... Eu pretendo me iniciar esse ano. E eu vou me iniciar porque eu amo a minha Oxum. Eu amo o meu sagrado. E não porque eu tenho medo. E não porque eu tenho... eu fico pensando o que eu vou ganhar com aquilo. É porque eu amo, gente. É porque... Assim, realmente, eu e Oxum, eu quero que a gente seja uma força só para fazer o bem aqui na Terra. E eu sei que isso vai acontecer. Uma pessoa que pensa em dormir, acordar, comer, trabalhar, cuidar de casa... Tipo, não, eu quero fazer a diferença no mundo. Então, vocês têm que pensar também em fazer a diferença no mundo. Não só viver por viver, porque a gente está aqui com uma missão. E por mais que a gente ache que a gente não... Tipo assim, ah, não sou nada, não sou ninguém. Para Deus, gente, você é tudo. Para Deus, Ele não te botou aqui à toa. Eu não criei esse canal à toa. Eu não criei esse canal, porque eu vou ficar rica com o canal. Eu criei esse canal para passar essa mensagem de amor. Essa mensagem que minha mãe Oxum, que é a deusa do amor, passa para mim. Gente, vocês não têm noção da conexão que eu tenho com Deus, com minha Oxum. Com todos os meus guias. E eu quero muito que vocês tenham também essa conexão. Que vocês não façam da nossa religião uma coisa negativa. Porque até mesmo pessoas dentro da religião fazem da nossa religião uma coisa negativa. Ficam alienadas com coisas que não têm cabimento. Como essa história de que você bolou, você é obrigada a raspar. Você só raspa, você só se inicia... Se o seu coração quiser, se você quiser fazer aquilo, por amor. O vídeo foi esse, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, muita chá pra nós e tchau.